Fala, torcida do Fantasma, beleza? Sábado é dia de Fantasma em dose tripla pelas competições do elenco profissional e também das categorias de base. Sabadão, então, pela manhã, às 10 horas, os comandados do Cristiano da Cruz enfrentam o Independente São Joséense no CT UEPG pela última e decisiva rodada do Campeonato Paranaense Sub-17. Esta é a segunda fase e a vitória nos leva até a próxima fase da competição. Então vem com a gente, vem no CT, vem apoiar os meninos do Sub-17 nesse jogo tão decisivo. À tarde, às 15h30, lá no CT SM Sports, em Londrina, o Operário Ferroviário enfrenta os donos da casa pela última rodada também desta fase da competição. Os meninos do Sandro Forner já estão classificados na primeira colocação e agora buscam aí a melhor pontuação geral na fase do Campeonato Paranaense, já que já estão classificados. E à noite, às 20h30, os comandados do Matheus Costa, o elenco profissional, enfrentam também o Londrina. É clássico aqui no GK. Às 20h30 da noite, a gente conta com a torcida do Operário Ferroviário para mais uma final desta Série B do Campeonato Brasileiro. A gente pede o apoio do torcedor para comparecer na nossa casa e incentivar o Fantasma mais uma vez em 90 minutos de muita emoção aqui na casa do Alvinegro. Vem com a gente, vem com o Fantasma, vem com a TV UFEC.